como se estivesse no corredor de motoca. Passar aqui na praia com vocês, galera, rapidinho. Joguei uma água na moto só para tirar a poeira, tava cheio de pó. Não lavei não, só joguei água. Tô precisando lavar mais. O tempo não tá bonito hoje,
Mas tá quente, não tem aquele sol brilhando, céu azul, mas está muito quente. Aqui na cidade de Macaé, Rio de Janeiro.